congelando aqui. Thank you.
precisar de nós dois para abrir o portão. Parece que a viga é a única via de acesso. Acho que eu vi uma corda ali embaixo. Tá, fica aqui. Eu desço lá e jogo ela pra você. Me segue. Sabe-se lá a idade dessas tábuas. Ei, achei uma corda.
Temos que ir logo. Jeito de passar por aqui. Tá certo. Vou tentar achar outra saída e abrir do outro lado. Espera aqui. Certo. Só tenta ser discreto. Não queremos chamar atenção sem necessidade. Discreto? Beleza. Saquei.
Helena, vamos. Te dou um pezinho. Toma cuidado aí. Vamos. Temos que atravessar aquela ponte. Não dá pra sair agora. Os atiradores vão acabar com a gente. Ei, acho que tem um rifle ali em cima. Ah!
passando a ponte. Deles. Vamos atravessar aquela ponte. Lá estão eles. Aquele filho da puta. Não temos muito tempo. Vamos! Lá vai ela. Eu já tô indo. Atrás de você.
chegando perto. Para trás. Lá está o Lazarevich. Voltem ao guarda. Fiquem atentos. Cadê o Schaffer? Deve estar mantendo eles lá em cima. Thank you.